E aí galera, beleza? Hoje a gente vai estar fazendo um unboxing dessa furadeira. Furadeira essa da Philco, que é a Philco Force PPF 02MF, é uma coisa assim. Vamos ver o que veio nessa caixa aí e bora lá. Can't stay in one place. Aqui de cara já tem a furadeira. Assim. Muito bonita, por sinal. Muito bonita, viu? Vamos ver o que mais que veio aqui. Veio aqui o manual, né? Manualzinho de instruções. Parafusadeira PPF02. Isso mesmo. Aqui. Realmente eu não sei o que é isso. Mas deve ser para carregar a bateria, eu acho. Tem a fonte, né? É justamente aqui, ó. A gente conecta aqui. Aqui vai na tomada. Vamos ver agora a maleta, que é o mais legal. Sinceramente eu achei que era maior. Oxi. Muito legal. Muito legal mesmo, gente. Muitas brocas. 3/8, meia polegada, 5/8, 3/4. Brocas de madeira, broca de aço rápido, vários bits, outras brocas de madeira também. Aqui não sei o que é isso, não faço ideia também, mas deve ter no manual, depois eu vou procurar saber. Então galera, é isso, é uma furadeira da Philco, né? Então ela já é uma furadeira de entrada. Lembrando que ela é sem fio, né? Ela é a bateria e é uma furadeira parafusadeira, né? Então, se você tiver interesse de comprar, Philco Force. Essa que eu peguei ela mais ou menos na base de 1.300, R$230. Vamos fazer o teste, né? Pra ver se ela é boa ou nada. Então é isso aí. Valeu, galera. Legal, hein? Legal. Fazer o teste agora dela furando na parede. Essa broca aqui já não é dela, então ela não é feita para furar parede, na verdade. Então vamos ver, né, como é que ela vai sair. Bem. Apanhando aqui. Tá bom, não? Por outra é legal, mas por ela não ter... Fala, negócio. Ai, esqueci o nome, né? Eu tô com o nome na cabeça, mas não sai. Mas no geral ela furou até legal.
ela ficou um pouco largo o buraco, mas ficou legal. Por ser uma ferramenta de R$200, né? Usando concreto. Furar. Igual vocês viram, no concreto ela não funcionou não. Igual no outro que ela furou no tijolo, foi de boa, mas aqui no concreto não. Ela furou, mas furou só a camada, a massa de fora, né? No caso aqui da parede. Vou fazer o teste aqui agora furando um cano aqui. Vou colocar lá na parede. Foi bem tranquilo, atravessou de boa. Muito afiada, boa, muito boa a broca. Furar os outros. No cano não teve muita dificuldade, não, mas só na parede mesmo.